Uns meses atrás eu comprei uma GTX 970 no Marketplace do Facebook. A placa acabou virando aqui um vídeo de customização. Eu decidi fazer um vídeo sobre ela porque eu quero falar sobre um assunto muito importante aqui com vocês, que seria essa falsa sensação que vocês têm de que o upgrade é sempre necessário. Antes de continuarmos o vídeo, recados bem legais para vocês, o canal está quase chegando a 300 mil inscritos. Eu conversei com o dono da loja NFL, que é a loja de informática parceira do canal atualmente. E assim que o canal chegar a 300 mil inscritos, teremos cupom de desconto e sorteios. Outra coisa legal, quando chegarmos a 300 mil inscritos, eu também deixarei o meu curso mais famoso da Udemy de graça para vocês. E é muito vantajoso porque sempre que tiver algum conteúdo adicional nos meus cursos, você não paga nenhum centavo e ainda ganha um certificado de conclusão. É só vantagens, o curso ficará de graça por três dias seguidos assim que chegarmos a 300 mil inscritos. Então não perca se inscreva aqui no canal para que você possa garantir essas vantagens, tá? Pessoal, o que, que acontece? A GTX 970 foi lançada em 2014, significa que ela já tem quase 10 anos de vida. Ela foi uma placa revolucionária para a época e ela fez com que muitas pessoas entendessem o real sentido da palavra custo-benefício, porque você pagava baratíssimo. E ela rendia quase como uma placa high-end. Bom, eu decidi testar essa placa em jogos atuais. E eu tive uma grata surpresa. Lembrando que a configuração do meu PC é um I9900K com 32 GB de RAM em 3.000 MHz. E outra coisa que vale a pena falar é o fato de que a 970 já tinha aquele problema com a memória, né? Que a memória não pegava seus 4GB. Isso é uma informação importante. Bom, eu testei primeiro o Alan Wake, né? Aí eu tô com uma tabela de FPS aqui. O Alan Wake, pessoal, rodando em low no Full HD, logo no início do jogo, ele teve 20 FPS de desempenho. A gente vê que de fato não está recebendo o título de jogo mais pesado da história à toa, né? Porque o jogo é realmente bizarro de pesado. Mas foi isso, ele teve 20 FPS Ali, né, entre 20, 25, 18, esse foi o desempenho de Alan Wake em Low Full HD. Em 2K, mantendo as especificações em Low, ele teve uma máxima de 10 FPS. 2K porque é a resolução padrão do meu monitor. Então assim, ficou injogável nos dois casos, só que deu pra ver que, apesar de ser um jogo extremamente pesado, ela ainda né, em Low Full HD até rodou. Se fosse em HD, talvez ficasse em 30 FPS. Pô, Felipe, mas a placa é velha, o que, que você queria também? Pessoal, é aí que tá. Esse jogo é fora da curva, esse jogo é muito pesado, esse jogo é desse ano. Se a gente voltar um pouquinho pra trás, temos o Elder Ring, que foi um jogaço na época que lançou, ainda é um grande jogo, né? E ele me surpreendeu muito, por quê? Em Full HD no Low ficou em 60 fps cravado, tanto em momentos de mundo fechado quanto mundo aberto, ficou ali naquela máxima de 60 fps. Em 2K no Low ele rodou ali entre 45 e 50 fps, que também me deixou muito surpreso, apesar de ser no Low, né? Pô, 2K é uma resolução que já tem um peso interessante. E em Full HD no high, ele pegou 46 FPS, 44, 46 FPS, talvez em mundo fechado pegasse ali seus 60 FPS de novo. Em Full HD no Ultra ficou entre 35 e 40. Provavelmente no ambiente mais fechado pegaria ele seus 45, 46 FPS ou até mais. Ponto positivo para 970, uma placa de quase 10 anos, rodando um jogo muito pesado. Cyberpunk 2077, lançado há três anos atrás. Em Low Full HD ficamos ali com 46 fps. Me surpreendeu também, porque, mesmo no Low, o gráfico não fica tão ruim quanto eu pensei que ficaria. Em 2K no Low, a placa teve um desempenho de 35 fps. Outro ponto positivo, porque eu achei que ia ser bem pior. Em Full HD no High, a placa ficou em 35 fps. Só que o gráfico não ficou tão bonito porque, aquela coisa, como não é a resolução nativa do meu monitor, o pixel fica meio estranho. Então, se fosse em Full HD tradicional, Full HD padrão, daí provavelmente a imagem ficaria muito mais bonita. Então, ficou em 35 fps na máxima e em ultra rodando em 2K. Aí foi pra descambar de vez, né? Aí pegou 18 fps, começou a dar uns chuvisco na tela. Eu fiquei com medo da placa, queimar e tirei. Eu estou usando a 970 porque né, a minha placa antiga eu vendi, eu abri mão desse mundo de jogos, então coloquei a 970 para rodar. Originalmente ela deveria ficar de display aqui no cenário, mas temos só um gato aqui, como vocês podem ver. Qual que foi a grande surpresa? Bom, inicialmente o Alan Wake 2 rodou mal para cacete, mas eu esperava que fosse assim. O Cyberpunk e o Etherwing rodaram muito bem. Lembre-se que é uma placa que tem 4GB de VRAM, eu chuto que em 6GB de VRAM disponíveis, essa placa teria um desempenho no Ring no Full HD High de 60fps cravado, porque a memória de vídeo, no que diz respeito a texturas, ela manda muito, ela tem muita importância. Eu acredito que se ela tivesse mais memória, teria um desempenho muito maior, só que o grande ponto desse vídeo é entender o seguinte, é uma placa de quase 10 anos quase 10 anos. Tem noção que tem gente que nasceu em 2013 e está completando 10 anos agora? O tempo passa rápido, né, meus apicos? Bom, o ponto é esse, é uma placa velha que conseguiu rodar jogos pesados muito bem. Claro que a Wake não rodou bem, mas até placa nova não roda, então tá tudo certo. E além de ser uma placa de quase 10 anos que rodou os jogos de maneira aceitável, nos atentemos ao fato de que uma coisa que foi muito exigida nesses testes foi a memória RAM. A minha memória RAM, como eu disse, são 32 GB de memória, 3.000 MHz, e o Cyberpunk, por exemplo, rodou ali puxando quase 15 GB de memória. Muitas pessoas até hoje montam configurações economizando na RAM, então ou elas colocam ali 8 GB, mas aí já é um PC muito limitado para os dias de hoje ou 16 GB. E a gente vê que 16 GB foi pouco para esse jogo. Claro, a gente está falando que tem um sistema por trás, tem coisas rodando por trás, só que 16 GB não seria o suficiente para ter esse desempenho. Se fosse essa mesma configuração, as mesmas especificações que eu colocaria, só que usando um PC com 16 GB, eu não quero nem imaginar como seria, tá? O Cyberpunk não rodaria tão bem, o Ring não rodaria tão bem. Eu acho que o Alan que nem abria, cara. Até porque, quando eu coloco para rodar aqui, já fala que o driver está desatualizado, que o, o, a placa não é recente, que não vai rodar direito, os recursos e tal. Vendo essa placa, agora presta bastante atenção no que eu estou falando. Vendo essa placa aqui, velha, e eu não estou falando velha no sentido de depreciação, é velha porque é antiga. E para informática, 10 anos é coisa para caramba. Vendo essa placa, com essa longevidade absurda, vem do fato de que a memória RAM contou muito para esse desempenho. Será mesmo que você precisa de uma placa de vídeo nova? Você aí que está no né, final do ano pensando em trocar a placa ou pegar uma plaquinha lá em janeiro, será mesmo que você precisa disso? Ou será que a sua configuração não está carente de outras coisas, como CPU e memória RAM? Entendem? Porque se essa placa conseguiu ter esse desempenho com essa configuração que eu rodei, será que se você está aí com uma RX580, com 16 GB, será que se você colocar 32 já não resolve o jogo que você quer jogar? Eu não estou dizendo para vocês que tá tudo bem você ficar com a placa por dez anos, eu tô dizendo que às vezes a gente fica tão focado em placa de vídeo que não presta atenção que uma memória RAM um pouco melhor já resolve o jogo que você tem. Às vezes você tem um jogo aí que tá dando um travamento estranho, que tá lagando, que não tá rodando tão bem quanto você gostaria, e uma memória RAM já te ajudaria com isso. Às vezes a placa de vídeo que você tem, ela atende o que você quer, o resto da sua configuração que não atende. Ou às vezes você quer trocar de placa de vídeo à toa, porque não está satisfeito que o seu jogo não está rodando em 60 fps, em 2K, né? Sendo que se você abaixar um pouquinho o gráfico, roda. Olha só, vou repetir pela última vez. 970 é uma placa que tem quase uma década de vida. E ela aguentou, ela sobreviveu. E quem comprou essa placa na época, quando pagou barato, pagou reais. Olha só o investimento. Que placa que tem hoje no mercado que você paga 1.300 e você garante que daqui a 10 anos ela vai rodar os jogos da época. Fica aí o meu questionamento, né? Pensem à vontade sobre isso. Esse é o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever, hein? para garantir ali os seus prêmios. Ou tentar, pelo menos. Até o próximo vídeo, pessoal. Fui!